YouTube, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao canal mais bosta da internet. Eu sou o Albino. Ah! Meu Deus, eu tava tentando gravar esse vídeo umas 10 vezes. Mentira, só uma vez mesmo. Então, hoje eu não tô assim com aquelas piadas. Bino, é? Não, nem com aquelas dancinhas também, né? Sim, hoje eu tô mais relax e tal. Por que, Albino? Por que que hoje você tá mais relax? Hoje eu vou falar sobre um assunto um pouco mais sério. Acho que você já viu aí no título. Já, mas se você não viu, não sei também. Quer assistir um vídeo sem ver o título? Não sei. Hoje eu não tô assim muito. Por que, Albino? Por que que você hoje não tá com aquela energia que tu está vendo em vídeo? Meu, eu já acordei bem cedo pra vir trabalhar e tal. E aí, tô um pouco cansado, entende? Mas eu não tô aqui pra falar de mim, né? Claro, minha vida não é muito interessante. Talvez eu escolha um vídeo pra falar de mim, mas não. Não. Então, eu tava a conversar assim com o João. Meu Deus, eu gosto muito desse nome. Porque é um nome de exemplo e tal também. Mentira, não vou por isso. Então, eu tava a ver que tipo... ele tá tendo uma dificuldade, ele tem amigos, claro, ele tá numa cidade nova e tal. Ele tem me dado assim umas dicas também pra vídeo, uns temas que eu tô assim só a guardar e assim que eu tiver tempo gravo e tal. Ah, são dicas fixas. E também pra quem me dá também dicas pra vídeos, comenta aqui. Meu Deus, eu não gosto muito de fazer essa introdução assim tão longa. Então não vamos deixar mais o vídeo longo. Então hoje eu vou te ensinar algumas dicas pra você fazer novos amigos e pra você transformar os teus colegas em amigos. Entende? Tipo, eu sei, ao longo da vida tu tens sentido que talvez ninguém goste de ti. Você também tem sentido sozinho. E você tem sentido que o erro tem sido você e tal. Mas também, tipo, algo que eu tinha a dizer, não cria muita expectativa, tá só vendo? Você não precisa ter muitos amigos. Não precisa aí mesmo. Mas também, as pessoas não são obrigadas a ser teus amigos e não são obrigadas também a gostarem de ti. É isso que você tem que colocar na tua cabeça. Mas antes que você responda se você quer fazer novas amizades ou não, eu quero que você pense o seguinte. Você tem de saber onde estás e quem é você, antes de você tentar ter amigos e tal, tentar socializar isso. Mas agora me diz, por que que você quer ter amigo? Será que você quer ter amigo porque você se sente sozinho? Ou é porque você quer ajudar essa pessoa, ou quer ajuda? Ou simplesmente você está tentando sobreviver a esse mundo? Meu Deus. Tipo, sei lá, tenta pensar nisso. Meu Deus, o Albino tá de flexível. Meu Deus. Primeira dica pra você ter amigo é: nunca fala de política. Parece brincadeira, né? Mas sério, nunca fala de política. Sei lá, as pessoas acham que quem fala de política é muito chato. E essa cena de política, muita controvérsia e há muitas posições e tal, muitas ideias, então não vá por aí. Agora, falando assim sério, não, você se quer fazer amigo, quer ter amigo assim, no geral, você tá numa cidade nova e tal. Primeiro, entendeu? Não fica só em casa, saia mais, vai nos eventos, vai em eventos, vai em locais com que você se identifica. Porque lá você vai encontrar pessoas que também gostam da mesma coisa que você. Imagina assim, se eu gosto... eu gosto de banda desenhada, né? Eu vou tentar ver na cidade onde que tem locais onde vendem banda desenhada, onde tem coisas sobre banda desenhada. Claro que eu lá vou encontrar pessoas que também gostam de banda desenhada. Se eu gosto de futebol, vou assim em campos de futebol e tal. Sempre que haver um jogo, vou lá assistir, porque lá vou encontrar pessoas que pensam assim o mesmo que eu. Vamos trocar ideia, vamos falar sobre futebol. É isso.
A dica, resumindo assim, essa dica é: vai a eventos com que você se identifica. Lá você vai encontrar pessoas que pensam mesmo que você, que vão trocar ideia de coisas que você gosta. E também, tipo, não espere as pessoas te convidarem para ir a eventos. Se não te convidarem, você vai simplesmente sozinho. Ou se não te convidam, você convida. Estás a ver? As coisas ficam assim. A segunda dica: não se preocupe muito com um determinado grupo de pessoas, tipo, em tentar conquistar amizades de um grupo de pessoas. Não se concentra também só numa pessoa, tipo, em querer ser só amigo dessa pessoa. Não, você é amigo desse, ou você é amigo desse pessoal aí que faz isso. Não, não, não. É assim, se abra para novas coisas, se abra para novas pessoas. Não cria muita expectativa numa pessoa e também não cria expectativa muito num grupo de pessoas, porque você pode se decepcionar, entende? Tipo, é muito mal você achar que alguém é isso e tal, querer ser amigo dele, e depois você chega aí, pimas, ele não é nada disso, e talvez você dizer, não, nós somos amigos, e depois vai concluir, sei lá, mano, tá se baralhar todo, mano. Então, a segunda dica, resumindo, é: não se concentra somente num grupo de pessoas, nem só numa pessoa. Não cria muita expectativa nas pessoas. E também não crie muita expectativa num grupo de pessoas. Conheça novas pessoas e novas coisas também. E a terceira dica: tenta falar sobre várias coisas. Estás a entender? Tipo, ao conversar, você tem que ter um equilíbrio. Ao falar com as pessoas, você tem que ter um equilíbrio. Primeiro aqui, não podes falar muito. Também não fale pouco. As pessoas não gostam de pessoas que falam muito, tipo, que não lhes deixam falar. As pessoas também não gostam muito de pessoas que não falam nada, entende? Então, você tem que ter um equilíbrio, você tem que ter assunto. Tem que ter um assunto. Por exemplo, né? Estamos a falar sobre Spider-Man, né? Ah, não! Eu gosto muito do Spider-Man. Você acrescenta já, não, Spider-Man, ele, eu gosto muito desse filme. É uma banda, a banda desenhada também foi desenhado pelo Stan Lee, que é o dono da Marvel. Assim, estás a ver? Sei lá, talvez falei alguma coisa errada. Então, tipo, tu tens que ter assim uma, como posso dizer, um assunto sempre a mais, estás a entender? Tens que sempre acrescentar alguma coisa para a pessoa também acrescentar alguma coisa. Você tem sempre a crença, tipo, não é obrigatório, né? Mas sei lá, você tem que tentar fazer isso, entende? Ah, depois, outra dica: você tem que pôr os amigos em categoria. Você tem que entender que nem todos os amigos, tipo, os amigos que você tem não servem para tudo, tipo, não são um pau assim, tipo, não são um pau para toda a obra, tá se entendendo? Tipo, tem que saber que você tem amigos, só são teus amigos na escola, que trocam ideias e tal. Tem amigos que saem para ir no cinema, que falam sobre cinema. Não sei se você tá se entendendo, tá percebendo? Tem aqueles amigos que você leva para casa, a mãe conhece, todos conhecem na tua casa, tipo, são super amigos e tal. Tipo, você tem que saber qual é a categoria dos teus amigos? Isso quando você tiver amigos e tal. E assim, tipo, indo assim para o final, você tem que ter muita paciência ao fazer amizade. Não tem que ter muita pressa, tem que ter muita paciência, porque você tem que tudo com muita pressa sai mal, tá sabe? Você não pode se cobrar muito de tipo, culpa é minha, talvez o problema tenha sido eu. Não tenta forçar a barra, seja você mesmo, porque sendo você mesmo, as pessoas vão te gostar do jeito que você é. Acredite, você pode ser a pessoa mais horrível do mundo. Tem sempre alguém que gosta de ti, isso é sério, mano. Há gosto para todo tipo de pessoa, tá entendendo? E também, você tem que curtir muito a tua companhia, primeiro. Você tem que curtir a tua companhia. Você tem que se conhecer muito. Só você se conhecendo é que você vai saber o que é que você tem que mudar, o que é que você não tem que mudar. Você tem que seja o tipo de amigo que você gostaria de ter. Tá entendendo? Você não pode só chegar, tipo,
Você tem que se perguntar assim, será que eu gostaria de ser meu amigo assim, do jeito que eu sou? Fazer essa pergunta. Você tem que ser pra você aquilo que você gostaria de ser pra outra pessoa, tipo, antes de você sair pra ir, por aí, querendo fazer novas amizades e tal. Primeiro você tem que saber, tem que se gostar, tem que gostar da tua companhia. Agora sim, algumas dicas extras. É, você tem que ser uma pessoa respeitosa, educada, e sempre que você estiver na rua também, se você der conta que alguém está te olhando de uma forma, tira o fone do ouvido, porque talvez essa pessoa quer falar contigo e tal, tá se entendendo? E tens que falar com as pessoas, entende? Você tem que também tentar se abrir com as pessoas, falar das coisas que te incomodam, porque só assim as pessoas também vão se abrir contigo e você vai fazer amizade mesmo. Assim, tá sabendo? Sei lá, tipo, as coisas não vão acontecer nessa ordem. Então, essas dicas aqui não é pra você seguir como se fosse um padrão, tipo, uma coisa que você tem que seguir, porque é só assim que você vai ter amigo. Não, não, pessoal. Não é pra ser um padrão, entende? Isso é só pra você classificar o que você acha fixe e tal, entende? Mas assim, resumindo, seja educado. Tenha paciência, saiba ouvir as pessoas, não crie muita expectativa sobre as pessoas. Você tem que se amar e ser para as pessoas aquilo que você que também quer ser para ti. E antes, você tem que se curtir muito, tem que curtir a tua companhia. Não tenta fazer amizade por estar carente, entende? Você tem que fazer amizade porque aquela necessidade de socializar, trocar ideias e tal. Mas também uma última dica assim. É, as redes sociais, use e abuse das redes sociais para conhecer pessoas. Tipo, você está numa nova cidade, uma nova escola, vai assim no Facebook, se você lhes ver, começa a lhes adicionar no Face, trocam ideias e tal. Então o vídeo foi esse, não pode ficar muito longo porque senão também ninguém vai assistir. Então se você chegou até aqui, comenta hashtag fé pra tudo. É isso, tamo juntos. E não esqueça também de mandar dicas para vídeo, o que, que você quer ver no canal. O meu e-mail tá aqui embaixo, o meu WhatsApp. Então é isso, tamo junto. Desculpa pelo vídeo ser muito longo, eu tinha mesmo muita coisa para falar, até tive que resumir. Então é isso, tamo junto, fé para tudo. Valeu.